Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Wellington e tá começando aqui mais um vídeo do nosso canal TI Português. E no vídeo hoje, pessoal, vou estar fazendo aqui um pequeno unboxing, mostrando pra vocês uma placa de som pelo qual eu adquiri pelo Mercado Livre. E aí eu vou estar mostrando pra vocês essa placa de som e também como é que ele funciona para poder fazer a melhoria na parte do áudio para fazer as gravações. Para você que não está inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu velho like, seu velho comentário para poder fortalecer cada vez mais o canal. Beleza? Vou parar de enrolação e para o vídeo. Primeiramente, eu tinha comprado essa placa aqui, essa placa de som. Ela estava custando R$80. Tinha comprado pelo Mercado Livre também. E ela vem com... Pra você ver que ela ainda está com a embalagem, está ainda nova. Mal utilizei ela, porque tentei fazer a configuração, todo o procedimento para deixar ela funcionando. Mas mesmo assim não estava dando certo antes de fazer as gravações e o ruído continuava ainda a surgir. Aí eu meio que deixei ela de canto e ela tá aqui, ainda tá nova, sem nenhum arranhão e tá funcionando, tá? Eu só não deixei ela ligada aqui, vai acabar consumindo energia, pegando poeira também. Eu preferi deixar na embalagem mesmo. Posso futuramente fazer um segundo teste. Esse também não foi alguma configuração específica que eu acabei deixando passar. E aí depois, com mais tempo e calma, eu vejo como é que ela funciona. Caso não conseguir, eu tento passar para outra pessoa. E aqui foi o cabo, e aqui é o cabo USB para poder fazer não só alimentação, como também para poder transferir os arquivos, né, de áudio para o computador. E assim também captar nos programas que é utilizado para poder você dar uma melhorada no áudio. Deixa eu colocar aqui novamente. E agora comprei essa plaquinha aqui pelo Mercado Livre, você vê, já está aberto para poder conferir. E ela vem assim, caixinha pequena. Abrindo aqui a embalagem, tá? Ela vem nessa plataforma de plástico aqui transparente. Também ela vem com essa capinha de proteção. Você conecta seu microfone, seu fone de ouvido ou caixa de som na porta P2 e depois você conecta ela na porta USB. E assim ela vai dar uma melhoria, né, no seu áudio e também no som que possa sair ali na sua caixa de som ou no headset ou no fone. Eu vou estar testando, vou estar mostrando a vocês a melhoria. Ele é da empresa Ventium, tá? A embalagem é essa aqui. Placa de som já mostrado, agora bora partir para o teste. Esse é o áudio que vai ser realizado o tratamento dentro do programa do Audacity, para poder realizar o procedimento de redução de ruído, para poder a gente ver como vai ficar depois desse teste. É o momento que está fazendo a apresentação da placa de som. A máquina estava sem a placa de som conectada. Agora no momento, para poder fazer esses testes, a placa de som, aquela menorzinha USB, ela já está conectada no computador, interligando aqui também o microfone e a caixa de som.
Veja se por acaso vocês encontram alguma diferença em a qualidade do som da agora para o que estava antes. Mas mesmo assim, eu vou estar fazendo um teste utilizando não só esse áudio, mas também um programa específico para poder estar tratando um pouco o ruído que possa ainda estar apresentando. Tudo bem? Então, vamos para mais um teste. Então, pessoal, como eu tinha falado para vocês, vou estar fazendo mais um teste, só que dessa vez vou estar utilizando aqui o Audacity para poder fazer uma filtragem e assim a gente reduzir um pouco mais o ruído que possa estar ainda causando na qualidade do áudio. Testando, teste 1, 2, 3, testando 1, 2, 3. Fala pessoal, beleza? Pra quem não me... Espero que tenham gostado, por hoje é só e até o próximo vídeo. Valeu!